Salve pessoal, aí ó, Joel da Bandit com mais um vídeo, hein? Hoje eu vou fazer um pânico nas ruas da cidade aqui de Montemor, hein pessoal? Ó, se inscreve aí embaixo aí, ó. Deixa um like aí, ó, pra fortalecer o canal e tamo junto, hein? Ano novo, tamo botar pra pipocar. Tá só o cana. Segue só neguinho favelado, até no tostão furado e sua mãe não vai curtir. Vida de bandido. Pede pra dar uma volta, só nem ligar a moto. Ah, ai. Ô meu pai do céu, sofrendo. Disse que ia andar na moto, cara dele ainda. Olha lá, tá ligando nem a chave, pô. Tá ligando nem a chave. Liga aí, filho, é tão fácil, mano. Apanhou, meu pai do céu. 2 horas e não ligou a moto ainda. Filho da puta! Para com essa porra aí! Acelerado ali. Não tá nem fazendo barulho, ó. Falou! Pessoal, salve, salve! Joel da Bandit com mais um vídeo aqui, ó. Só o Ah, meu, vai me dar estouro. Vai com a barulho?